Salve, salve, galera! E aí, tudo certo? Seguinte, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês, belezinha? Num tema meio polêmico, né? Mas é bom trazer esse tipo de vídeo aqui, enfim, é bom falar sobre isso, beleza? Alertar o seu público e tal, dessas coisas aí, certo? Primeiramente, queria dizer que eu não sou nenhum expert no Overwatch, certo? Eu jogo o jogo desde o lançamento, eu sempre falo isso aqui, beleza? Não pra se mostrar, ele joga o jogo desde o lançamento, não é isso, beleza? É pro pessoal ficar mais à vontade, assim, confiar mais no que eu falo, belezinha? Porque eu sei o que eu tô falando, certo? Mas como eu disse, eu não sou nenhum expert, beleza? Eu sou duelo mestre ali, beleza? Diamante alto, certo? Assim, antes de começar, eu queria pedir pra você deixar seu like, beleza? Porque tem um pessoal... que assiste o vídeo não deixa o like, beleza? Eu tô até falando isso rápido pra eu não atrapalhar o vídeo. Mas, pô, se você puder deixar o like aí, ajuda demais, beleza? Não custa nada, belezinha? Então, vamos lá. Desde o lançamento do Overwatch 2, muitos youtubers grandes aí, beleza? Resolveram criar um canal... criar canais, assim, secundários pra postar só Overwatch, beleza? Claro que eu não vou citar nenhum nome aqui, belezinha? Mas não tem nenhum problema nisso. O cara simplesmente gosta do jogo e quer... criar um canal ali só pro jogo e tal, beleza? Muita gente que também não era conhecida, assim, nunca teve canal, resolveu criar canal também de Overwatch, beleza? E como eu disse, não tem nenhum problema nisso, beleza? Só que, na verdade, tem. Tem um problema só. Que é o quê? É a pessoa da informação errada, galerinha. Beleza? Não são todos, beleza? Mas como eu disse, eu não vou falar nome, eu não posso falar nome, beleza? Não é muito legal falar, citar o nome de ninguém, beleza? Mas tem, muita informação errada que o pessoal passa, beleza? Eu já vi gente falando, por isso que o Reinhardt é o melhor tanque do jogo. Tipo isso, tá ligado? E tu abre o vídeo do cara e o cara não fala porque o Reinhardt é o melhor tanque, beleza? Aí tem gente que nem clicou o vídeo, nem clicou no vídeo, viu a thumb, viu o título e falou: nossa, o Reinhardt é o melhor tanque, vou começar a jogar com ele, belezinha? E é bem errado isso, certo? É bom você sempre falar o porquê, beleza, do herói. O cara fala, McCree é o melhor DPS do jogo. Não é bem assim, beleza? É sempre dependendo da situação, beleza? Tipo, são vários exemplos desse, eu não vou ficar falando todo, senão o vídeo vai ficar enorme, belezinha? Mas o principal que eu vi é o cara falando que o Lúcio é o melhor curandeiro do Overwatch. Cara, esse foi absurdo, eu tive que clicar no vídeo, eu tive que ler os comentários, beleza? E foi muito absurdo esse, beleza? Porque o Lúcio simplesmente é um dos piores curandeiros do Overwatch, mas é curandeiro, beleza? O Lúcio é um dos piores curandeiros, não suporte. Curandeiro e suporte são duas coisas diferentes. A cura do Lúcio é muito fraca no jogo, porém, a velocidade dele é o forte dele, beleza? Se o cara souber jogar de Lúcio, souber usar a velocidade dele certinho ali, o cara vai destruir o jogo, beleza? Mas se o cara pega o Lúcio e fica pulando, enfim, eu vou trazer um vídeo... específico pro Lúcio, beleza? Se o cara... Cara, o Lúcio tem que saber jogar, igual o Zaniata. Você tem que saber jogar, beleza? Senão você vai afundar o seu time, belezinha? E o Lúcio é simplesmente divertido pra caramba de jogar. Eu adoro o Lúcio, beleza? Mas se o cara ficar lá pulando na parede e tal, não focar, o time vai ficar com uma cura a menos ali. E ele já não cura muito, beleza? Vocês entenderam o que eu quis dizer, beleza? Então é basicamente isso, galerinha. É um vídeo rápido, beleza? Que eu queria alertar vocês aí. Sempre... fica ligado no que o pessoal tá falando, beleza? Às vezes não é o certo, beleza? Até eu posso falar uma besteira às vezes aqui, mas... enfim, eu sou falho, eu sou ser humano, beleza? Mas eu sempre tô com a intenção, a melhor intenção aqui pra vocês, belezinha? Eu recomendo muito o canal do Patriota. Porra, basicamente é impossível você não conhecer o canal dele, enfim. Recomendo o canal dele, recomendo o canal do Nitro, beleza? São caras já experientes no jogo, beleza? Sempre que você quiser... sei lá, aprender a jogar com herói, essas coisas, sempre busque os caras mais experientes. Se eu olhar lá a data de criação do canal, se o cara posta o conteúdo há muito tempo, beleza? Porque às vezes tem esse pessoal novo aí que quer passar conhecimento pra galera e tal. A intenção deles é sempre boa, mas às vezes o conhecimento fica errado, beleza, galera? Então eu acho que vocês entenderam basicamente isso aí, certo? Deixe seu like aí, vou voltar com o canal nativo aqui, vou postar mais vídeos. Vídeos falando, vídeos só com gameplay, enfim, eu vou trazer um tipo de conteúdo aqui pra vocês, beleza? Porque tá bem corrido aqui, então não tô tendo muito tempo, mas agora eu vou ter, beleza? E já falei demais, é basicamente isso aí, belezinha? Até a próxima, valeu e tchau, tchau!